Todos nós, em algum momento da vida, vamos passar pela dor, seja ela física ou moral. Seremos todos contemplados uma hora ou outra, mas cabe a nós o desafio de seguir firme e ter a certeza de que as dores nada mais são do que o aprendizado e o amadurecimento de cada um de nós. Somos falíveis diante da vida, pois se assim não fosse, não estaríamos na escola chamada vida. E por estarmos em constante aprendizado, a dor faz parte e superá-la é a nossa meta. Difícil acreditar que dentro de cada um de nós existe o remédio para podermos superar tudo. E esse remédio se chama fé. A fé que nos faz acreditar que amanhã será melhor e que hoje podemos recomeçar e fazer tudo diferente. Superação é uma virtude valiosa em nossa existência, porque nos coloca firmes diante das dores. E isso significa crescer, crescer para evoluir e nos tornarmos melhores. Se hoje tudo é dor, reaja, lute e confie, porque amanhã as dores vão tornar-se superação e aprendizado. Não esmoreça. Continue firme no propósito da mudança, que desta forma a vitória será certa.